Segundo vídeo, tour parte 2, a nossa casa, estilo industrial, a vingança. Olha aqui, mano, cuidado comigo e o penhasco, tá? O vídeo de hoje é o tour da casa, parte 2, onde a gente vai fazer o tour. No segundo andar completo. No segundo andar da casa, como já diz o próprio nome. Se você que não viu o tour 1, né, clica aqui e vai lá ver o tour 1. A gente tá aqui na varanda no momento, a nossa varanda, além dela ser extremamente ventilada, tem umas coisas que eu quero falar a respeito dela. A primeira, tem uma bela vista do jardim, inclusive do lago e dos peixinhos. Também dá pra armar duas redes aqui, o que é maravilhoso e virou um dos nossos ambientes favoritos. Não tem muita coisa aqui ainda. Mas uma das coisas que não tem aqui e que não vai ter, e que nem precisa ter e que não terá, é um pilar exatamente onde eu tô. Essa viga, ela tá em balanço. Normalmente a gente teria um pilar aqui pra apoiar o peso. Só que o que que acontece? A gente utilizou uma telha, que é uma telha extremamente leve, que é a telha termoacústica. Tá focando, meninas, a telha? Essa telha também é conhecida como telha sanduíche. O diferencial dela é que todo mundo acha que, na verdade, ela é uma telha mais cara do que a telha cerâmica. Gente, ela não é. Na verdade, ela pode sair até metade do preço do seu telhado cerâmico, que foi como a gente viu aqui em casa, que é o que? Você economiza em estrutura por causa do peso que você tem no telhado convencional e de cerâmica. Você tem que usar muita madeira e uma estrutura de concreto também reforçada. Enquanto que com essa telha você só precisa colocar alguns perfis metálicos que você já compra pronto. Isso permitiu com que a gente tivesse uma viga em balanço aqui nesse lugar. Aí não teve o pilar. Consegui criar esse ambiente assim bem amplo, bem aberto, sabe? Fora isso, essa telha também ela é legal porque a gente não precisou colocar forro na casa e ela ainda promete 4 graus a menos aqui em casa. E aqui em casa realmente é muito frio. Para um Piauí, especialmente. A gente tem uma parede de tijolinho aparente. É o tijolinho aparente real esse daqui. Gente, foi 12 centavos a unidade, pra vocês terem ideia. Ele pode ser... Tem no Brasil, só o que tem no Brasil. Esses tijolinhos, eles são feitos artesanais, por isso que eles são todos diferentes um do outro. Esse daqui, inclusive, é o tijolo pra jardim, ou seja, aquele que, digamos assim, tem o pior dos piores acabamentos que o pessoal considera. Mas a ideia aqui é que a parede... Acabamento mais rústico. Rústico, porque é o acabamento pior. Mais rústico. E também é o mais barato, porque a ideia aqui é criar realmente uma parede bem rústica, bem destruída. Ela tem a junta praticamente seca, o que que significa, ó? Quase não dá pra ver... Tá focando, meninas, a argamassa aqui, ó. Ela não vem até a frente do tijolo pra não criar aquela ideia de parede bem bonitinha de tijolinho. Pelo contrário, é como se fossem vários tijolos realmente empilhados. E outra coisa legal pra ficar ainda mais disfarçada essa argamassa é você saber a cor da terra que você tá misturando pra fazer a argamassa. Que a argamassa é o cimento, a areia e a água. A cor que você estiver misturando vai sair aqui. Então a gente botou um barro pra ficar um pouco mais amarronzado do que o cinza. Outra coisa, compre tudo numa fornada só, senão ele vai vir em muitos tons diferentes. Aqui a parede ela é um pouco mais claro embaixo, um pouco mais escuro em cima. Porque não coube tudo no nosso HB20, né? Porque agora a gente tá com mais poder de fogo. Mas na época não coube e a gente teve que fazer a compra em duas vezes. E aí na segunda vez o tijolo tinha torrado um pouco mais.
Mas isso aqui não é pra você reparar não, tá? Senão você vai ter que reparar um pouco melhor ali no jardim também, daqui de cima. Aí o que eu ia dizer é que a gente aqui na varanda também tem duas cadeiras maravilhosas que vovó doou pra gente, é uma delícia aqui. O que eu acho mais legal dessas cadeiras é o fato de que, além de elas serem muito, muito velhas, meus avós sentaram nelas, sabe? Eu fico me sentindo assim uma jovem senhora, eu adoro. E eu adoro também essas cadeiras de balanço, mamãe vem pra cá, pulo no colo dela, gente, é maravilhoso. Fica vendo movimento, os carros passando. Os carros passando, tem nada acontecendo aqui na frente. A gente fica vendo os cachorros andando de um lado pro outro. Isso aqui foi um dos primeiros projetos que a gente fez no canal. É um carretel, madeira, aquelas bobinas, reciclado, caso vocês não tenham visto. Não tão bem, foi o primeiro projeto. A gente pintou com tinta pra parede esse negócio que é uma madeira. Aí você tira o nível que esse canal começou e o nível que ele tá hoje, viu, Fernanda? É. Você só pode evoluir em relação a si mesmo. A gente colocou uma corda também. Pra ser sincera com vocês, os gatos nunca utilizaram o arranhador de corda, eles só usam a madeira. É o que que eu vou fazer? Aí vocês não reparam que essa almofada também foi atacada pelos gatos e pela cacazinha, tá? Vai ter vídeo do It Yourself no canal esse ano, ensinando como ajeitar a almofada, como restaurar a almofada. Isso aqui é apenas uma oportunidade. O ano 2020 vai ser o ano da restauração. Vocês veem defeitos, eu vejo oportunidades. É assim que você tem que escolher. Você escolhe como ver a vida. Por exemplo, isso aqui, ó. Eu não sei o que era. É um ferro que eu não consegui deixá-lo jogado, porque olha que formato lindo desse ferro, né? Aí agora esse ferro, ele tem a função no mundo de alongar um pouco aqui a minha rede, porque a minha rede eu tive que economizar um pouco na compra da rede, né, gente? Aí essa daqui é um pouco mais curta. Aí o Fernando ficou com a rede bonita. Cara, por que que tu não estendeu a rede bonita e cara? Por que que a gente só estendeu a... É bonita, cor de café. Pois é, a mais bonita a gente deixou fechada, que foi a cara. Aqui a gente ainda não instalou também as arandelas. E não é porque nós somos comerciantes de material elétrico que nós temos que ter toda a iluminação pronta da casa. O único primeiro ano que a gente tá morando nela. Às vezes a verdade é que a gente chega assim, poxa, vamos mexer numa lâmpada lá em casa. Meu Deus, a gente mexe com lâmpada o dia inteiro. É, a gente mexe pelo com... Pelo amor de Deus, a única coisa que eu não quero Eu não quero fazer. Ver uma lâmpada na minha frente. Mas se você quiser lâmpada, compre aqui, ó, na nossa loja, a melhor loja de Parnaíba, Piauí. E tem Chapadinha no Maranhão também. Em breve, um dia, talvez, pro Brasil todo. Mas, por enquanto, aqui no canal do YouTube, direto no celular. Se você quer abrir sua filial, fale com a gente. A gente tem também o piso industrial, que é aquele piso que eu falei pra vocês. Não é o piso de cimento queimado. O piso industrial é mais resistente porque ele é de concreto. O legal de usar piso industrial é você aproveitar a própria concretagem da laje, que já é obrigatório, porque você precisa fazer o piso. E no lugar de vir depois e colocar um revestimento, tipo cerâmica, porcelanato, você pega o próprio concreto que você lançou em cima da laje pra concretar e vai polindo ele. Só uma maquininha. Pois é. Então ele não é o piso de cimento queimado, que esse ele é feito artesanalmente, aí esse tem mais risco de cair uns pedaços, se não for muito bem feito, porque mão de obra no Brasil, ao menos aqui no Piauí, não existe. Qualificada, não existe. Se você quiser saber mais sobre esses investimentos baixo custo e como economizar em obras, que eu falo demais nesses vídeos, eu nem saio da varanda ainda, já tá em 30 minutos de vídeo, você clica aí embaixo que tem o nosso curso na descrição, você vai economizar de 10 até 50 mil na construção da sua. Por último, aqui na varanda a gente tem também esse guarda-corpo, eu já ensinei ele a fazer aqui no canal, você clica aqui no card, vai ter ele completo. A gente inclusive mudou a fixação deles pra parabolt, tá? Pra ficar bem firme aqui, pras visitas não se jogarem. Sobre o pé de máquina parado, eu vou fazer alguma coisa com ele esse ano também, tá? Prometido pra 2020. Sobre o guarda-corpo, a gente teve até um problema esse ano, que ele não é muito bom pra crianças. Porque a criança, ela meio que vem aqui e bota a cabeça por baixo, tá? Então, assim, se você tem criança, eu não entendo. Não tá legal pra criança, então a gente tá pensando em métodos mais anticrianças. Não, pra quem? Se eu não tenho criança? A gente ser visitado por criança. Mostra o portão. Elas precisam estar de baixo. Esse portão, eu prometo, meus amigos, se vocês se inscreverem nesse canal, esse ano a gente vai fazer um grafite louco nesse portão. Ou um grafite louco, uma pintura estilo Bob Ross. Por enquanto ela é só sujeira, poeira. E essa cor vermelha dela é o tritão, que é o próprio material antiferrugem. Tem ele na cor preta também, mas eu quis o vermelho pra... Era a lata que tinha. O que aconteceu aqui nesse branco aqui que virou? Não, isso aqui é pra mostrar que a casa, ela tem duas... Ainda vai ser pintada. Ela tá se juntando aqui, ó. Ela tá se mesclando. O quê? O reboco da área externa pro reboco da área interna. O reboco da área interna, ele é de gesso, porque é um reboco muito mais barato de ser feito e que já fica com o acabamento final massa. Não precisa passar massa corrida depois. Só se quiser ou precisar em algum cantinho ou outro.
Mas em geral, você não vai gastar aquela massa corrida pra justamente deixar ela nesse estágio aqui de lisa, pra poder pintar. Você pode pintar no reboco, mas vai aparecer as manchas do reboco em cima da pintura. Ou, como a gente tá planejando aqui, a gente vai fazer tinta de terra, que também tá prometida aí, meus amigos, se vocês se inscreverem pra esse canal, pra 2020. Tô pagando minhas promessas de ano novo. 2020 a gente também vai pra França, então tem aí embaixo o link pra Airbnb. R$179 pra você ganhar também, viajar aqui pelo Brasil e por qualquer lugar no mundo também. Isso é verdade. E tem muita gente viajando, o que é ótimo pra gente. É maravilhoso, na verdade. Eu vou deixar até mostra aí quantas pessoas já viajaram. E teve reviews muito bons também, gente. Tivemos reviews, feedback, pessoas que nunca... A gente tá aqui no ateliê. O ateliê é onde a gente... Vocês já devem conhecer, né? A gente geralmente fica por aqui fazendo qualquer coisa. A gente, no caso, também fez essa bancada aqui. A cadeira não, a cadeira foi obra dos gatos endemoniados aqui de casa. 2020 essa cadeira vai ser reformada. Não vai ser nada, que não tá autorizada a reforma dessa cadeira aqui, viu? Já conversei com os gatos, não tá autorizado, não é propriedade desses proprietários da casa. Não é. Tem essa bancadinha multiuso que nos acompanhou ao longo dos anos aí, que também é muito útil, já deixei review dela. A gente... Não tem não. A gente fez... A gente para de atrapalhar com coisa que não tem, Fernando. A gente fez esse pegboard também. Gente, isso aqui é uma mão na roda. Olha isso aqui, ó. Achei meu palito de cabelo. Eu nunca ia achar meu palito de cabelo. Eu sempre tava com uns chave de fenda, né? E pincéis. E agora eu sei onde é que tá, porque eu sou organizada e eu fiz um pegboard pra me organizar na vida em 2020. Sobre o nome dessa casa vai ser organização. Por que não? A gente não fez uma faxina anual pra receber vocês no tour da casa. Nossa casa faxina é anual. Sempre nesta forma, desse nível. As madeiras estão aqui, ó. Restinhos de madeira. Aqui tem um trilho pra gente fazer uma porta escorrer no nosso closet. 2020. Promessa pra 2020. Tem um baú cheio de tranqueira. Pera, não tô vendo. Porque tem uma coisa na frente. Uma bancada, né? Pode ver. Fala da bancada. Eu falei a bancada, a gente fez a bancada. Tem um pedaço de cada projeto em cima dessa bancada. Baú cheio de tudo. Tinha esse guarda-corpo, Jonathan? Tinha esse guarda-corpo e eu tô aqui muito orgulhosa pra dizer pra vocês que ele continua maravilhoso. Mas também não é a prova de criança, tá? Porque a criança, ela também pode mergulhar ali pro além. Aí, nossa luminária, ela realmente acende e desliga aqui, só que tá fora da tomada. Deixa eu trazer aqui pra tomada pra... Projeto pra 2020, aumentar o fio das luminárias. Tem um puff maravilhoso aqui pra leitura, mas quem mais usa ele é a Cacazinha. Como que é mostrado aqui? Meu puff, pega aqui. Meu puff. É que a gente tem duas mesinhas que foram recicladas, elas são feitas de tampo de tambor. Não deu pra disfarçar tão bem, dá pra saber que é um tampo de tambor, mas essa aí que é a graça. E tão lindas, eu acho que vou fazer mais uma delas, pra falar a verdade, porque eu tenho outro tampo de tambor ali, talvez uma pra completar o conjunto, um pouquinho mais alto, aí fica três. Laranja. Laranja, tem que saber usar as cores, entendeu? Então se tem um pouco de verde aqui, se tem azul aqui, não vai ter... Pois é isso, vamos. Eu vou cortar tudo fora desse... Aqui em cima são três arandelas, estilo industrial, completamente industrial, o true industrial. Realmente retirado de uma velha indústria. De uma indústria. Aí aqui a gente tem umas arandelas também feitas de madeira com roldana, uma lâmpada filamento 2700 Kelvin, que é essa cor mais âmbar, que ela deixa um ambiente, que é um ambiente mais aconchegante. Então eu sempre deixo dois tipos de iluminação, um pra trabalho e o outro pra relaxamento em cada ambiente, sabe? Porque geralmente os ambientes têm as duas funções. Aqui a gente tem um caixote, que foi um dos primeiros projetos também que a gente ajeitou, que foi onde veio uma peça de um caminhão, e o caminhão tá bem hoje em dia, mas aí a gente ficou com a caixa e fez uma caixa de jogos. A gente teve uma perda grande, porque o jogo da vida foi consumido por formigas. Que é a vista da escada. Ah, sobre a escada. A gente tem um telhadozinho aqui transparente. Quadra dos peixes. Tem a arandela aqui de luz e tem a arandela aqui de luz também. Também tem a parede de cobogó feita com a falta do cobogó, que é o quê? São só os tijolos, no lugar de estarem alinhados sem espaço entre eles, é deixado um certo espaço entre os dois tijolos. Aí dá esse efeito dessa parede toda vazada, que serve como uma parede de exaustão aqui em casa. É uma saída de ventilação que serve pra criar corredores de ventilação tanto no andar aqui de cima quanto no andar de baixo. É óbvio, mas só pra ficar mais óbvio, esse tipo de parede com abertura permanente não pode ser utilizado em paredes que chove, porque a água vai entrar. Aqui a gente tem um quarto de visitas. Vem cá, casinha. Olá. Aqui a gente tem um quarto de visitas. É um quarto, como vocês podem ver, muito confortável. Você tem uma vista maravilhosa do pôr do sol aqui da janela. Essa cama aqui eu peguei na casa da minha avó, que é uma cama também
bem antiga, de metal, ela me doou, obrigada, vovó. Luminária que vende lá na loja também, tá? Pendentezinho retrô, com uma lâmpada quente. Plano pra 2020 é colocar esse... painel na parede. Esse era do antigo quarto do Fernando. E finalizar esse móvel aqui, ó, que a gente fez, que foi uma collab. Nesse quarto aqui a gente colocou o forro, e pra colocar o forro eu precisava comprar umas madeiras pra fazer a estrutura pro forro. Porque o legal dessa telha aí é que você não precisa fazer forro. Ah, Amanda, por que você fez forro nesse quarto? Eu até me arrependi depois, deveria não ter feito forro. O pouco de forro que a gente decidiu, optou por fazer foi esse, pra poder fazer uma sanca também, ó. E olha como a iluminação fica delicada com a sanca. Pra fazer esse efeito aqui, ó, de dois andares e ter uma iluminaçãozinha de LED, eu pedi pra ele colocar a parte do forro por cima da madeira, que eu já ia ter que pagar mesmo pra de estrutura. E geralmente o forro, ele fica abaixo dela, só parafusado na madeira. Aí eu pedi pra ele botar acima, acho que deu pra entender, né? Ela ficou aparecendo aqui como se fosse um detalhe decorativo. A gente ainda não deu acabamento, não pintou o teto nem nada. Ainda tá no forro de gesso, todos os quartos. Projeto pra 2020. E a gente colocou uma fita de LED quente junto com alguns spots ao redor do quarto. Pra dar bastante atenção nas paredes. Parece que as paredes são maiores. A pessoa não se sentir tão confinada na cama. Já que a cama, ela é só de um canto. Não tem o espaço do outro lado pra pessoa entrar. É como de você ganhar espaço no quarto. Aqui é praticamente a réplica do banheiro de baixo. É, tem um nicho também, o mesmo revestimento que eu mostrei pra vocês. Aqui na parede ainda tá no cimento vassourado. A gente não chegou a queimar essas paredes aqui. Quando talvez pra 2020, ou talvez a gente deixe no vassourado, porque até agora só a vassouração do reboco, que é deixar o reboco mais uniforme com uma natinha de cimento bem líquida e uma brocha, já deu um aspecto bem legal nesse banheiro. Essa daqui é outra bancada de madeira que eu tinha comentado pra vocês, que as três bancadas de madeira da casa saíram por R$200. Essa aqui foi colocada de canto. Aí a gente também tem outro daquele toalheiro com... nome disso? Prateleira, semão francês. Com um segurador de toalha, né? É. Que a gente já ensinou no canal que ia fazer. Ainda é, olha só que fofo, aquela torneira da época do... não sei quem é que é essa. Segunda Guerra Mundial. Uma torneira de ouro, não pintada a tinta cobre. Ela é verdadeiramente feita de ouro. Famosa a marca dela, não custa R$3, não foi reaproveitado. As coisas eu comentei pra vocês também no outro vídeo, eu comprei por R$130 no Mercado Livre. Foi um bom investimento até agora. É só isso mesmo nesse banheiro. Rapidamente pro depósito. É, aqui a gente guarda todos os cadáveres, gente, tudo que a gente quer esconder da nossa vida, todos os futuros projetos, tudo que vai um dia se tornar parte aqui dessa casa, talvez, talvez não. Aqui armas de assassinato em massa. E tem do pior, sabe? Prateleira é de mão francesa, tá? Com tábua de pinos bem lixadinha por cima, maravilhosa. Vamos deixar aqui. Como é que tu vem fazer a cama e tu deixa esse lado do edredom pra cima? A estética! Fica muito mais bonito se for essa cor neutra bege, ó. Parece que tem uma ovelhinha morta aqui, nos esperando pra dormir, nos aquecer nos sonhos. Bem melhor, tá? Meu Deus do céu, tu também não pegou os negócios combinando, né? Tá bom aqui. Ai, tu me destrói assim, ó, Fernando. O Fernando faz a cama. Então, além dessa cama maravilhosa queen que a gente tem nesse quarto com essa coxa de cama combinando, aqui no quarto a gente fez duas coisas muito legais. A primeira foi que a gente quebrou metade dessa paredinha aqui pra criar um volume diferenciado na área da cama, como se fosse uma cabeceira embutida, podemos ver assim dessa forma, que vai até o teto e dá essa ideia de esse ambiente é a cama, do teto até os pés, isso é local divino, sagrado da cama, que foi até onde eu botei também uma fita de LED pra dar aquele charme. E pra fazer isso é muito fácil, é só você quebrar uma das faces do tijolo cerâmico e pronto. Tá pronto, tá feito. É uma ótima forma de economizar nichos embutidos. A gente fez esse criado mudo aqui e a luminária ali do canto. Por enquanto aqui, eu tô só reutilizando dois nichos que eram de MDF do quarto do Fernando, parte do móvel que tava lá no outro quarto, deixa quieto. E a luz entra em inseto, tu ouviu aí, ó, o inseto reclamando? Eu ouvi. E a gente tem um janelão imenso aqui, que é maravilhoso. Tanto pra gente ver aquela chuva de raio aqui no Piauí, quando tem aquela tempestade assim, que você tem certeza que aquele é o último dia que você tá na Terra. Contra observar os capotes passeando, o snow fazendo a ronda, o nascer do sol, tá entendendo? As estrelas. Tudo que é pra contemplar na vida dá pra ser contemplado dessa janela aqui. Aqui, nessa parede, a gente pintou uma verdadeira obra de arte, porque pra gente, a gente quis honrar o trabalho que tinha sido feito aqui na terra, na parede. Tem a nossa mesinha sobrevivente aqui do Oeste, na 99,90, e tem sido guerreira essa mesinha. Um espelhinho também, né? Pra gente ver a coisa horrorosa que a gente tá usando no dia. Deus, tá bom? Mas
Madrid, um lugar onde eu nunca fui. Presidente Anselmes, um é uma cadeirinha reformada escolar, do tempo aí da escola mesmo. E outro é o Akakakama. Akakakama é muito linda, gente. Usada mais pelos gatos. Isso não é culpa minha. E também essa cadeirinha foi uma das primeiras cadeiras que a gente teve, se não a primeira, que tava na promoção, porque ela tinha esse detalhe preto aqui, ó. Aí dava de R$140, só que a bicha também quebrou ao meio. Eu tive que furar ela com ferro de solda pra fazer esse cadastro, que agora virou um detalhe que agrega valor. Tem um travesseiro também. E esse móvel aqui que a gente ganhou de uma empresa parceira. Muito obrigada. Esse móvel tá bem aprovado, viu, meninas? O nosso closet foi todo também feito por nós mesmos. A única coisa que não foi feita no nosso closet, antes da gente tá gravando aqui, foi o método Marie Kondo, tá? Que a gente indica que você faça. A gente acabou se desleixando um pouco, mas tá ainda 90%. Vai rolar o Marie Kondo 2.0. Talvez. Que não deveria rolar, mas vai rolar. Aqui a gente tem uma arara sobrecarregada de roupa, porque o Fernando usa nem metade dessas blusas e nem eu metade dessas. A gente fez esse closet usando eletroduto de ferro galvanizado. Duas mãos francesas que estão sofrendo aqui um tanto. Tem um espelho aqui também que tá faltando moldura ou ser colocado na parede com a fita LED atrás. E aquele móvel que a gente fez, que é um sucesso. Ai, eu abri logo minhas roupas íntimas. Que vergonha, Brasil, que vergonha. Não sei se vocês lembram, mas a gente fez esse armário aqui ano passado e tá aprovadíssimo, viu, gente? O compensado tá perfeito, não pegou umidade, não pegou nada. Fiquei com medo de botar compensado direto no chão, né? Mas já tinha visto alguns canais fazendo e realmente bem tranquilo. Os puxadores a gente fez... Ai, foi. Os puxadores a gente acabou fazendo um buraco porque os de couro às vezes ficavam rasgando. Aí a gente fez um buraco assim com a serra copo, ficou ótimo. Nunca o buraco rasgou. O buraco rasgou. Como é que o buraco rasgou? Esse buraco é um rasgo. Tem também aqui um porta-roupas que estão quase limpas. Improvisadíssimo nada. Isso aqui vem pronto. É R$10 na lojinha de R$1 e você ainda pode usar isso aqui pra fazer pezinho, tipo eu fiz a cacacama. Essa vai ser muito mais valorizada. Vai ser. Essa área aqui também vai mudar bastante. Com certeza. Bastante. 2020 é 2020 o ano. Tá aí, né? Aqui no nosso banheiro a gente tem mais alguma daquelas arandelinhas estilo tartaruga. Tem uma lá fora também que eu não mostrei, que é uma arandela bem industrial. Tem aqui também um Y e um camuflado aí pra segurar os, como é o nome? Os ajeitadores de cabelo. Ele é todo no cimento vassourado ainda também. E esse daqui com certeza precisa de auxílio em 2020. Eu tô doida pra mudar essas paredes, talvez fazer uma parede verde. Consertar uns negócios desse banheiro que inclusive tá em obras por enquanto. Eu quero mostrar a realidade, né? Às vezes tá em obras, ó. A banheira, a gente teve um problema na banheira de hidromassagem que os motores se foram dessa vida. É isso, mas a gente tá consertando, a gente espera que elas voltem aí em breve, porque faz falta, gente. A gente nesse ano também instalou a janela e o nicho de banheiro. E esse banheiro, além dele ser um banheiro muito valorizado, ele tem uma fachada leste que entra sol, ou seja, ele é um banheiro bem arejado. E a banheira de hidromassagem, que é tipo um mini spa, eu quero fazer ele uma parede verde pra ficar realmente assim uma coisa bem urban jungle aqui, esse banheiro. Ele tem essa paredezinha, que foram os tijolos que sobraram dali, a gente decidiu fazer uma divisóriazinha pra dar uma privacidade a mais. Cara, você tá usando banheiro. É, na privada, óbvio, né? Que é na privada. É um trocadinho engraçado. Ah, que engraçado. Privacidade na privada, né? A gente já tem as duas novas moradoras aqui. Eu tô fazendo um teste com essas. Até agora elas estão bem vivas, bem legais. Estão cheias de... Tô testando as espécies, ó. Estão cheias de filhote aqui e folhinha nova. Então tá... A gente vai atacar isso aqui em breve, gente. Desculpa, eu tô com vergonha de mostrar isso aqui pro Brasil. Desculpa, Brasil. Porque a gente pode mais, Fernando. Agora a gente vai sair de férias. Já tô sem voz de tanto que eu gravei. Talvez alguns vídeos tenham faltado aí. Se tiverem faltado... É porque a gente vai sair pra viajar pra Gramado. Não vai dar pra entregar. Se inscrevam no canal, deixem o like, dá uma olhada aí nos links da descrição, que são links bem legais que a gente separou pra vocês. Muito obrigada por acompanhar essa jornada até agora. E vai ter muito mais coisa em 2020, ó, que eu preciso ajeitar tudo. De um companheiro. Preciso de um companheiro.